Saudações, muito boa noite e seja bem-vindo ao Telenotícias. Hoje, 19 de julho de 2024. Para já, permita-me, caro telespectador, saudar a si que nos acompanha através de diferentes plataformas digitais e dos canais convencionais. E nesse espaço, vamos lhe proporcionar informação da atualidade nacional e internacional. Para já, vamos acompanhar as informações que marcam destaque da atualidade nacional. O presidente do partido Frelimo, Felipe Jacinto Nhusi, exortou aos membros do Comitê Central para que sejam mais objetivos e precisos na apreciação da proposta do manifesto eleitoral para trazer soluções que transformem positivamente a vida da população moçambicana. Decorreu nesta sexta-feira, na Escola Central do Partido Frelimo, a segunda sessão extraordinária do Comitê Central, onde tinha como único ponto da agenda a apreciação do manifesto eleitoral para a governação do próximo quinquênio. Na ocasião, o presidente do Partido Frelimo, Felipe Jacinto Nhusi, exortou aos membros do Comitê Central para que sejam mais objetivos e precisos na apreciação da proposta do manifesto eleitoral para trazer soluções que transformem positivamente a vida dos moçambicanos. Na preparação da proposta de manifesto eleitoral a ser apresentado, procuramos centrar-nos na situação real do país e nas aspirações genuínas da população moçambicana, escutando diversas sensibilidades da sociedade. Por essa razão, a proposta foi objeto de amplo debate e enriquecimento, não só pelos membros do partido na base, como também por outros segmentos da nossa sociedade. Nesta sessão, como membros do Comitê Central, teremos mais uma oportunidade para consolidar a visão e as prioridades definidas na proposta, de modo a que possamos levar para a campanha eleitoral um manifesto eleitoral exequível e que responda às expectativas do nosso povo. Nhusi explicou ainda que a proposta levada à apreciação do Comitê Central traz os anseios dos moçambicanos plasmados no programa do partido, que está devidamente alinhado com os instrumentos de programação estratégica de âmbito nacional e com as metas de desenvolvimento sustentável a nível global. A proposta do manifesto que trazemos para a consideração deste Comitê Central materializa a visão de desenvolvimento nacional definido pelo 12º Congresso do nosso partido em setembro de 2022. É uma proposta que se inspira nos anseios do povo moçambicano, plasmados no programa do partido e está devidamente alinhada com os instrumentos de programação estratégica de âmbito nacional e com as metas de desenvolvimento sustentável de nível global. De referir que o presidente do partido exigiu equilíbrio entre os desejos e a capacidade da sua realização para que se tenha um manifesto realista, exequível, que renove as esperanças dos moçambicanos. Membros da delegação provincial da Coligação Aliança Democrática em Nampula prometem arrebentar o país caso o Conselho Constitucional não valide a sua candidatura para a corrida das eleições legislativas e provinciais marcadas para 9 de outubro próximo. Os pronunciamentos foram feitos nesta sexta-feira pelo delegado provincial da CAD, Castro Nikina, em resposta ao afastamento do processo eleitoral pela Comissão Nacional de Eleições. Os ânimos dos membros da CAD subiram. Castro Nikina afirmou em conferência de imprensa que a Frelimo e o partido da Perdiz uniram-se para atacar a coligação da CAD e afastá-lo do processo eleitoral. A CAD não mudou nada o seu percurso quando as eleições que se avizinham estão em pé. Só simplesmente percebemos que existe um grupo unido, é a Frelimo e a Renamo, que se juntou para atacar a CAD porque tem medo. A Renamo não tem projeto para governar o país, apenas tem medo de perder a Assembleia da República. Esta é uma verdade e vamos limpar. A Frelimo tem medo de perder a Assembleia da República e ao mesmo tempo perder o poder. Porque sabe de antemão que o Venâncio Mondlane, na verdade, é um homem determinado, é um homem com garras para governar o país e o povo todo testemunhou. Do Rovuma Maputo estamos firmes. E nesta senda queremos também informar que são esses bandidos, não tem outro nome,
Aqui não vou poder poupar nenhuma palavra, porque é bandidagem mesmo, que estão a cometer crimes. Membros da Frelimo, que abocanharam-se deste país há anos, juntaram-se agora com a RENAMO para continuar a escravizar os moçambicanos. O apelo que nós queremos fazer a ficar para todos é de que nós, Delegação Provincial de Nampula, não vamos admitir com as brincadeiras que a CNE trouxe para os moçambicanos. Segundo Nikina, a CNE está a agir de má fé, visto que, ao nível local, a Comissão Provincial de Eleições teria recebido e validado a candidatura da CAD e que nunca foram notificados para regularizar os seus processos. Em Nampula nunca fomos notificados nenhum dia para regularizar nenhum processo da CAD mal parado. A CP, a Comissão Provincial de Eleições, em Nampula, recebeu, verificou e confirmou-nos de que todo o processo estava em boas condições. Mas a CNE saiu a mentir, a dizer que os nossos processos estavam mal arrumados, os processos estavam incompletos, os nomes estavam mal arranjados, tudo uma falácia. Essa é a realidade. Na ocasião, o delegado lembrou que a CAD é uma organização do povo e suportada por moçambicanos que anseiam por alguma mudança no país. A CAD é uma organização do povo e veio para o povo. A CAD é uma organização que está sendo suportada pelos moçambicanos. Por conta disso mesmo, nós estamos firmes para receber tudo o que vier. Quanto mais estamos para arrebentar o país, porque vocês sabem muito bem que a Frelimo, como governo, está a matar os moçambicanos necessariamente. As eleições de 2019, vocês souberam muito bem que morreram muitos moçambicanos, que nunca se apresentou relatório. Há sempre sequestros de Moçambique, vocês sabem muito bem. Há pessoas a morrer nos hospitais todos os dias, vocês sabem dentro disso. Temos muitos moçambicanos que estão a morrer de fome. Quando agora quer se levantar um grupo de cidadãos moçambicanos que pretendem melhorar o país, eles estão ameaçados. Então, se eles usam arma, usam a guerra contra os moçambicanos, 50 anos os moçambicanos sempre estão numa paciência, vamos ter que nos manter? Não. Vai ter que nos manter? Não. Um governo não se vinga pelo povo. Trabalha pelo para seu povo. Agora, o que a gente está a viver todos os dias? Vai ao Hospital Central de Nampula, não temos gesso. É usado um papelão, é usado papel A4, é usada uma folha qualquer para enrolar o corpo de um cidadão moçambicano. Está todos os dias a se levar dinheiro para lugares impróprios. Uma corrupção que se faz todos os dias, não acontece nada. A Procuradoria está sempre a proteger a eles. Os tribunais não penalizam nenhum deles. Quer dizer, quando é um cidadão comum a cometer um ilícito, é mais grave. Quando é um governante a cometer crimes super maiores neste país, não há problema nenhum. Então é nesta senda que nós cansamos e como CAD não vamos dar trégua. O nosso representante já falou. Estou a falar do presidente Nelson Mandela. Ele avisou, se este país continuar a agir como é, os processos eleitorais a serem fraudados como estão sendo agora, nós vamos colocar o país à espécie da Quênia. Significa, quando for aparecer o momento em que haverá um apito para a população sair fora, vamos liberar, não há medo. A CAD em Nampula diz que não vai dar tréguas, basta darem o apito, estão dispostos a pegar no que der o vier. Voltamos para a zona sul do país. Cidadão de 35 anos de idade, detido pela Polícia da República de Moçambique, indiciado de violação sexual. O implicado, que está a beneficiar-se de um par de algemas no posto policial das Maotas, é um cidadão de 35 anos de idade. Segundo a porta-voz da PRM, ao nível da cidade de Maputo, Marta Pereira, o indiciado é acusado de intimidar as vítimas com recurso a uma seringa, apoderando-se dos seus bens e, posteriormente, arrastava-as para uma residência em obra, onde consumava o ato sexual. Tentava conquistá-las e, na resistência, ele acabava usando o recurso a uma seringa de tinta, mas as vítimas não sabiam que se tratava de tinta, pensavam que tratava-se mesmo de uma seringa verdadeira e imobilizava as mesmas no sentido de pedir ou exigir com que as mesmas colaborem
com ele. Colaborar falava no sentido de convidar as mesmas para terrenos ou mesmo residências em obras para que ele pudesse consumar a sua ação. Chegado ao local, ele apoderava-se dos seus pertences e posteriormente violava sexualmente. Por sua vez, as vítimas que deram entrada no posto policial das Maotas relatam como o implicado teria cruzado os seus caminhos. Então, saiu, colocou-me sentada na cadeira, depois perguntou-me tinha quantos anos. Eu disse tinha 28 anos. Perguntou se eu era mãe. Pediu meu BI, tirou a foto à frente e atrás. Disse, dá teu telefone. Levou meu telefone. Ele perguntou se eu já havia ouvido falar de traficantes de órgãos humanos. Eu disse que sim, disse que era o que ia acontecer comigo. Ele sentia pena de mim porque eu nunca mais poderia ver minha filha. Então, depois ele disse, eu quero te salvar. Preferes, vais me dar o quê? Eu disse, tenho dinheiro, posso te dar. Ele disse, não, eu quero sexo, vamos. Ele me levou até o canto da casa, tinha uma espécie de casa de banho. Me meteu ali, me mandou tirar roupa, me violou. Depois de me violar, me pediu o meu telefone, que já estava com ele, para abrir. Ele usou preservativo? Não. Pediu que eu abrisse o meu telefone. Abriu o meu telefone, ele fez um vídeo, eu nua, filmou-me nua. Depois disse que aquilo ia usar de prova, se por acaso eu metesse a queixa na polícia. Tirou 2.000 meticais na minha carteira, tirou meus documentos, levou-me o telefone. Ele depois disse, abre-me as calças, já começar já a fazer aquilo que eu quero. Eu disse, eu isso não é de fazer. Em algum momento eu isso é de fazer. Ele está já me desafiando. Eu disse, não estou a desafiar. Eu vou para uma casa abandonada, lá mesmo na Rua 9. E quando estávamos aí para lá, eu dizia para ele que essa rua eu não conheço. Depois daí, ele disse assim, chegando lá, ele disse que era para tirar a roupa. E disse que, antes disso, ele, quando estávamos a caminhar, ele disse assim, hoje estás com muita sorte, eu não ia te matar, Deus está contigo, Deus gosta de ti. Eu não quero muita coisa, eu só quero o que ele fez. Sim. Por seu turno, o acusado confirma o seu envolvimento no ato. É claro que eu sempre falo. Como eu estou a praticar este crime, é verdade que nada justifica nenhum tipo de crime, né? Agora, é o que eu disse no início, minha intenção primeiro era tirar o bem, os bens das vítimas, a não ser que depois, o momento em que isso ocorresse, houvessem condições para fazer uma outra coisa parecida. As outras vítimas veio a calhar. A única vítima que está aqui, que eu calculei tudo, é essa que acabou de falar convosco agora, que é a Charmila. De salientar que são 5 vítimas identificadas em alto até ao momento. A Engie Energy disponibiliza a energia. Cerca de 230 mil famílias moçambicanas já estão ligadas à energia solar gerada através de um projeto desenvolvido pela empresa Engie Energy Access, no investimento que ultrapassa cerca de 18 milhões de dólares. O número de agregados familiares abrangido pela operação da Engie Energy Access corresponde a mais de 1,2 milhões de pessoas em 10 províncias do país, disse esta sexta-feira a diretora executiva da companhia durante as celebrações do 5º aniversário da empresa. As nossas realizações dizem muito sobre o nosso empenho e dedicação. Alcançamos mais de 230 mil famílias, mais de 1 milhão moçambicanos, principalmente agricultores e pequenas empresas. Este é um testemunho do nosso empenho inabalável na prioridade rural e geração de rendimento. Abrangemos todo o país. Temos uma presença nacional em 10 províncias e mais de 50 distritos, com uma média de 5 centros de serviço por província. Esta extensa rede garante que estamos sempre perto dos nossos clientes, prestando-lhes um serviço de excelência. Ademais, a Engie Energy Access Moçambique anunciou a sua nova oferta de produtos MySol, um sistema solar doméstico de grandes dimensões com maior capacidade para o consumo. Aliás, a companhia pretende alcançar até 2030 cerca de 3 milhões de pessoas. Ao celebrarmos este marco,
reafirmamos o nosso compromisso com um amanhã sustentável, prosperidade rural e empoderamento das comunidades por meio de acesso à energia limpa. Juntos, continuaremos a impulsionar mudanças, criar oportunidades e construir um futuro melhor para todos. Em apenas 5 anos, a ENGIE investiu mais de 20 milhões de dólares a iluminar a vida dos moçambicanos. Temos um largo e desafiante caminho a percorrer, mas temos a mesma visão e vontade do primeiro dia. Olhando para o futuro, os nossos objetivos permanecem ambiciosos. A Angel Energies ambiciona alcançar mais de 50 milhões de pessoas em África até 2030. Acabamos de acompanhar a nota que dá conta que a Engie Energy disponibilizou energia solar a mais de 220 famílias, que é um projeto que vai durar cerca de 5 anos. No entanto, vamos à zona centro do país, onde dá conta que o município de Kilimani, na Zambésia, está a investir na reabilitação de algumas avenidas, de forma a garantir uma mobilidade urbana profícua. As avenidas Júlio Nyerere, 7 de Setembro, Liberdade, entre outras, são as que estão a beneficiar de algumas obras de manutenção de rotina nas vias, de forma a corrigir a atual situação das vias que não oferecem muita mobilidade por parte dos utentes, que sentem agastados pelo fato de, em algum momento, elas contribuírem para a avaria dos seus meios de transporte. Muito, está muito bem. Bom trabalho. E nós também gostamos assim. E a escola também vai ficar muito bem assim. E o município está trabalhando muito bem de Kilimani. Como é que era passar aqui? Aqui é muito difícil passar, porque estava cheio de escova. Às vezes acontece que tem um bocado de cova. Então, assim que vão, na verdade, ficar muito bem. Então, as pessoas vão passando bem. Só que esse nível da estrada não é boa coisa. Sempre tem lombas. A estrada nunca pode ter uma estrada boa, nunca pode ter uma lomba, sempre com lomba e lomba e lomba. Porque na estrada, está sempre para o movimento. Muito reto, certo? Assim, o trabalho está a andar, mas só que. Júlio Gonçalves é transportador no trajeto Kilimani para Edzelala e as avenidas Liberdade e Júlio Nyerere constituem um entrave nesta zona do cemitério da saudade. No início das obras, para si, constituem um grande avanço e espera que as mesmas sejam intervencionadas para resolver o problema de mobilidade e não os olhos dos utentes. Mesmo péssimo. Como está-se a reabilitar, estamos a ver que é boa coisa. Estava péssimo, o que é que acontecia? Danificava a viatura por causa de suspensão, ia embora, não sei o que. Da forma como você está a ver, acha que estão a fazer para ficar muito tempo? Como ainda não acabou, nós estamos pelo menos melhorar um pouco, né? Quando chovia, como é que era? Você não via os buracos, você só pisava. Batia buracos, expansão. De referir que algumas das intervenções em parte das avenidas se mostram concluídas, esperando o teste da queda pluviométrica. É hora de observarmos uma curta pausa. Caro telespectador, voltamos já para mais informações que marcam o destaque da atualidade internacional. Até já. Estamos de volta à segunda e à última parte do Telenotícias. Vamos, no entanto, acompanhar as informações que marcam o destaque da atualidade internacional.
A crise climática atinge duramente a cidade de Sicília. O clima está a ter um impacto muito forte na vida da Cilícia, diz Gerardo Diana, um agricultor siciliano, enquanto olha para os seus campos de trigo e feijão que foram completamente dizimados por uma seca de 2 anos. A colheita de que mais se orgulha, as laranjas, também estão em risco, apesar de esforços de Gerardo para bombear água no subsolo ou de lagos próximos. Esta seca persistente é apenas um dos sinais de luta de Cilícia contra a crise climática. Nos últimos anos, a Cilícia também tem sido devastada por incêndios florestais, inundações e ondas de calor. No verão de 2021, a temperatura da cidade siciliana de Siracusa atingiu aos 48,8 graus Celsius. Tratou-se de temperatura mais elevada da história europeia. O tribunal russo condena a jornalista do Wall Street Journal a 16 anos de prisão por espionagem. O tribunal russo condena esta sexta-feira o jornalista norte-americano Ivan Gershkovich, de Wall Street Journal, a uma pena de prisão de 16 anos por espionagem a ser cumprida numa colônia penal. Gershkovich, de 32 anos de idade, foi detido em março de 2023 durante uma viagem de trabalho à cidade de Yekaterimburgo, nos Montes Urais. Foi acusado de recolher informações para os Estados Unidos durante a reportagem e tem estado detido desde então. Foi o primeiro jornalista americano detido sob acusação de espionagem desde Nicholas Danilov, em 1983, no auge da Guerra Fria. Ainda na atualidade internacional, o presidente ucraniano Vladimir Zelensky pede mísseis de longo alcance ao Reino Unido. Este foi o primeiro chefe do Estado estrangeiro a discursar no Conselho de Ministros Britânicos desde Bill Clinton nos anos 1990. O presidente da Ucrânia, Vladimir Zelensky, participou nesta sexta-feira numa reunião do Cabinete, Conselho de Ministros, do Governo do Reino Unido, onde renovou o seu pedido de ajuda aos aliados ocidentais em Kiev. Aos aliados ocidentais de Kiev para que facilitem a utilização de mísseis e de outro tipo de armamento de longo alcance pelas forças armadas ucranianas contra alvos em território da Federação Russa. É com esta nota que nós marcamos o ponto final do Telenotícias. Para já, caro telespectador, agradecemos pela sua audiência, com promessas de voltar amanhã, à mesma hora. Aliás, Deus castiga o pecado e não a si. Mas, se o pecado está em ti, infelizmente vais sentir. Boa noite, fique bem, até amanhã.